Várias estradas e pontes foram bloqueadas. O protesto é contra a polêmica reeleição de Evo Morales, que se mantém no poder há 13 anos e que foi reeleito para um quarto mandato no mês passado em eleições com fortes suspeitas de fraude. A polícia tem reprimido as manifestações com uso, inclusive, de gás lacrimogêneo. O presidente americano Donald Trump pediu hoje ao México que combata os cartéis de drogas com mais rigor e de forma mais efetiva. O pedido acontece um dia após o massacre de uma família mórmon, que morava no norte do México, bem na fronteira com os Estados Unidos. Os mórmons faziam campanha contra as drogas e por isso foram massacrados por um dos cartéis que dominam a região. Morreram, no ataque, 3 mulheres e 6 crianças. Segundo Trump escreveu em seu Twitter, os Estados Unidos estão prontos a se envolver na guerra contra os cartéis e são capazes de tudo para resolver a questão de maneira limpa e eficaz. A briga por um sanduíche de frango terminou em morte nos Estados Unidos. O crime aconteceu na cidade de Prince George, no estado de Maryland, na fila de um restaurante Popeyes. Um homem já estava aguardando quando o outro tentou furar a fila. A briga começou e um dos homens, não está claro se o que estava na fila ou o furão, esfaqueou o outro. A vítima foi levada para o hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Curiosamente, outros casos de violência em restaurantes da rede Popeyes têm sido registrados nos últimos meses nos Estados Unidos.